Basei para lei número 6, barra de enruação no Loresinem, nebe prevê artigo rito no Loresinida, com a atribuição mandato CIRA, onde for dalamba governo utiliza sistema 50+1 para eleição suco, tamba atufo legitimidade para candidato suco CIRA, onde concorre e eleição refere. Ao ter não ensar, em mecanismo onde define 50+1, tu irmã, te acompanha muito. Eleição para líder comunitário que a eleição suco nebe realiza e tinan né, organiza direita o vice secretário técnico de administração eleitoral. Tuir decreto lei número 6 barra Rio Rua Sano Resinen, nebe prevê e a lei artigo hitun no Resinida com a atribuição de mandato. Tamba né, candidato nebe eleito no dar chefe suco, maka candidato nebe retam votação, liu metade o vice voto sira válido, não la considera voto mutin sira. Eleição líder comunitária suco e atina Rio Rua Ronu Resintolo, retang aprovação husi Conselho Ministro Governo da CIA, no decide hodi realiza eloron Ronu Resinwalu, fulang outubro, tinang ne. Tuir lei suco nian e capítulo hat, ho tópico, designação membro órgão suco nian, secção da huluk, eleição ba delegado no delegada husi aldeia ba Conselho Suco, hodi hili chefe aldeia e artigo tolunu resinhat, tohat nulu resin rua, secção da rua, eleição para chefe aldeia e artigo Hatulu Resin Tolu, Tolima Nul Resin Ida, secção da Toluk, eleição Lianain e artigo Lima Nul Resin Rua, Toneng Nul Resin Tolu, secção da Hat, eleição para representante Juventude Sira e artigo Lima Nul Resin Lima, Toneng Nul Resin Tolu, secção da Lima, eleição para chefe suku e artigo Neng Nul Resin Hat, Tohitu Nul Resin Rua. Vice-ministro da Autoridade Estatal, Jacinto Rigoberto Gomes de Deus Hateteng, lei eleição suco batina Rio Rua Rondure Sintolo, continua mantém e implementa tuir decreto lei número 6 barra Rio Rua Sanure Sinen. Né, governo aplica carba lei, ba lei de 2016 ninian, governo se dá altera de lei né tamba ato altera lei né se precisa do riba parlamento nacional tane continua na fatin aplica implementar implementação lei 2016 ninian. Vice-ministro né explica implementação fórmula 50+1 e a vantagem no desvantagem para candidatura chefe aldeia Sira, bem ir resultado voto a Nessandet, se halá o quedan eleição imediata, segunda volta e a Loron refere, mas que Calangona não é da Laruma menos participação do seu votante Sira. Enquanto o candidato chefe Xuco Sira, nebe maca resultado eleição a Nessandet, cala to 50%, mas be candidato Rua nebe maca o porcento bot liu, maca se continua ba segunda volta, depois liu tia Loron Sanures em Lima. Los duni, van ia eleição ida quando tama ba ona iha segunda ronde, nia sempre iha vantagem no desvantagem. Ninia cumpri lei na fatin, tamba tem que 50+1 makabele sainudar vencedor. Mas be husi candidato sira barbarak nene ia kada suku representante barak la halimar. Nebe ninia vantagem né kata nia tenki tamaduni ona ba eleição segunda ronde mas be nia desvantagem makane ne hosi equipa hototo ne bem envolve iha suku iha processo eleição né tenki preparado e orçamento mos tenki preparado e materiais sira mos tenki preparado. Tamasera mang governo ili maneira ida be 50+1 kari 50+1 kari ki intensa rumah. Ida ne tambah na cita nasau demoka demokratik klaim nasau demokratik ne ita hatene katak emhoto tu hakarak partisipa hoto em barak. Mai be atau partisipa hoto lok fo dalang hoto emu tu partisipa ni atau share ele tu sep suku dan etik 50+1% tane maka opta ba segunda volta ko di bele atinji kandidat ida ni tengki atinji 50+1%.
Karik mana sang isuku dah mana ni ema ladu barak no insa. Ni bela ema ladu barak mai be ni persentase tengki 50% Por exemplo, ni ema sanulu sukuida ema eleitores atusida. Mai be ni candidato ema nain hat. Se nain hat ne maka balun 30, 20, 40 ne katakla atinji. Mai be hose nain hat ne maka ida 50 mais un tolu 20, 10, 10 ane menan imediato hela. Ia fatin hanesan diretur geral estai Asilino Manuel Branco Haltuir, orçamento nebe prevê ba eleição suku tinang ne hamutuk tokon walu. Enquanto eleitores recenseados hamutuk rihung atu sualu resing, maka atu tuir votação ba liderança comunitária la inclui eleitor sira e estrangeiro. Alocamento, anexo a toca, atacosamento e a Ministério das Finanças e a dotação de todo o governo. Então, e a início está propõe por volta de 8 milhões, né? 8 milhões. Mas bem, também orçamento irá nenené, lius e mecanismos irá na Bemaca. Eleitores na Bemaca está recenseado mais toia 4 de outubro, tina andané, e por volta de 899.100 e tal. Né? Mas bem, também irá incluímos ba eleitores irá estrangeiro. E está excluído eleitores estrangeiros por volta de 11.000 e tal. Então, eleitores na Bemaca recenseado, onde participa a eleição. Liderança comunitária e dané, Hamotuku, 888.140 e tal, eleitores. Presidente da Comissão Nacional de Eleições, José da Costa Belo Hateten, eleição para líder comunitário suco, Batinan Rihurua, Ronure Sintolo, Mudança Tebes, compara o período de Uluk, também agora está no CNE, facilita uma fotografia para cada candidato Sira e a eleição suco né. Estatal, muito gostei, CNE e Tanoela, agora facilitamos fotografia cada semana apresenta no dar Cefalde. Né? Lá está o boletim de voto, mas está aqui o quadro, né? Para ela conhecer que está aqui o né? Número 1, o né? Número 2, e a cara apresenta. Né? Hadi é bebê, espera que está aqui o Cefalde, ele são dia, agora se dia clube. Compara agora a preparação de clube, primeiro está no governo, e o orçamento ratificativo para a eleição suco. O Luxené nunca ia orçamento. E foi a primeira vez que ia orçamento ratificativo. Né? A Nessa agradece. Segundo, recrutamento para a Itania oficial. Né? Observador. Né? Cada aldeia, cada suco é uma ida. Então facilita que a Sira para o Ensá, para a tua ajuda, eleição no dia. E Daniel acontece em 2016. Né? Então é uma barra com o serviço, está em moza nesse negócio. José Belo Hatutan, candidato chefe suco batinang né, feito a presença, a tu compete para eleição suco, rahu e a mudança, além de né, critério para candidato chefe suco sira, la permite funcionário público, inclui penitele no FFDTL, a tu candidata an, ba chefe suco. Sim, o critério tem que, nem cartão eleitoral tem que ir a parte do suco, né, La Bele envolve e casai membro nessa FTL, PNTL, membro CNE. Nem ia é direito para tu Bele, tu ir. Ser na Bele nessa militar, ser ativo, ser La Bele. Também há condições lá do espaço para ser. E ser funcionário público, nessa moça, PNTL, FTL, né, ser permanente. Ser 7 anos, ser agora, ser a car licença. Nina carreira não sa, nina mana osa ira, bocor ne otora. Nebe, nam ser ke nia resigna, nia kar sai sefrisu. Academista Valentin Ximenes Hateten, possibilidade de eleição suku ia tinang ne, acontece pa segunda volta, tamba cada suku sira, e a candidatura liuna in rua, nune é difícil atu bele manan maioria absoluta. Tina inda ne, ba oi mak iha candidato liuna in rua, significa na intol na ihat na ilima, claro que, selaya idam menang mayoria absoluta. Semak menang mayoria absoluta ni signifikan ni kandidat ni perfil ni dia. Emang hotu gostania. Mai be iha demokrasia uhin loro ni emang hotu iha ninia grupu ninia ekipa rasik, ninia figura rasik. I hotu hakar aposta ini ninia kandidat atau bel menang. Portanto, hau hare katak barak mayoria
e a eleição de nem se vai recorrer para a segunda votação. Caso, primeira votação, lá é da Magmanang, ou maioria simples, maioria relativa, ou maioria absoluta, tanto de gente, de tarifa. Diretor Executivo Fontil Valentim da Costa Russo, Governo da CIA, atua de mecanismo critério para candidato chefe suco e futuro, atua não é, label implica para eleitor será. Hanoi kata ne se precisa rave tu an mekanismo ka sirhane sene par bele hare por exemplo se iha kota ba entre kandidato na intolo sempre ite na fatin permiti feto ile tem ki iha klara me besu kubalu la iha feto mane det me sukubalu iha kompetan feto rua tolu vel kompete iha sukuida ne diak me be hanoi pa futuro precisa ten greve hal de diak liu oin sama ka ite bela azul ite nia jovem ser na beca agora concentra mais dele, mas ser nia vai ir com ser voto, ser tem que filar vai ser nia município, posto ser. Na altura que está com nós, o futuro precisa halo, por exemplo, cria centro votação paralelo, na beca se permite a motor de bela expressa nia voto, sei lá, quando ita itinia taxa de votação né tu, né, mas implica vai ter qualidade democracia no, ba legitimação ba candidato se na beca passa. E a eleição suco batinang né? E a suco sanulo macalabela e tuir tamba ser nha mandato se dago remata, hanesan ia município a eleu e a suco rua, macasuco lequitura e a posto administrativo a eleu vila, no suco boclelo e a posto administrativo laulara. E a município dili e a suco hat, macasuco a eleok e a posto administrativo Cristo Rei, suco mantelolau e a posto administrativo metinaru, suco bebonuk, no suco manleuana e a posto administrativo Dom Aleixo. E o município Manatuto, Macasuco Sicone e a posto administrativo Barrique, no suco Litore e a posto administrativo Lacló. Enquanto e o município Viqueque, Macasuco Biló e a posto administrativo Osu. Suco Sirnebe se realiza a eleição suco Nian e a Fulan Abril, Tina Rio Rua, Rono Resinhat. Total candidatura chefe suco Sira, Beleção Tinangne, Hamutuk, Rio Rua, Atus Ida, Sanul Resinhitu, composto Husimane Hamutu Kreungida Atusualu Hitunu Resinen, 4% Walu Nulu Resin Walu, Ponto Nenul Resin Rua, Nofeto Hamutu Atus Rua Hatun Resin Ida, 4% Sanul Resin Ida, Ponto Tolunul Resin Walu. Cidadão Sira, recatou no centro de votação, o de Hilis, Sirenha Liderança Suku no Aldeia, Batinang Hitumai. Com a esperança, a liderança Sirenebe Sira Hiliné, se lori comida de Sira Bamores Dia, calo mudança, ba Sirene Suco no aldeia. Ba futuro, Timor-Leste, Nebe Dia Cleo. Parabéns para a liderança comunitária, Nebe Mac Eleitona. Equipa cobertura, Diamante.